tudo certinho com você? Hoje eu vou compartilhar com você uma colheita de rúcula no vaso, mais para mostrar para você como você pode estar aproveitando a tua rúcula, o jeito que tu faz a poda, que tu faz a tua colheita, para que você deixe ela vir a brotação de novo para você colher ela de novo. E mostrar para você como ela veio bonita no vaso. Vamos lá? Olha só. Como você deve fazer? Agora nós vamos fazer a colheita. Aí eu vou mostrar que você tem que jogar um pouquinho mais de terra próximo dos pés, olha. Porque conforme tu vai jogando água, a semente, ela vai ficando para fora. E você não tem jeito de você, se não for com uma tesoura, para você estar cortando ela plantada no vaso. E eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz a colheita. E como é que você vai colher sem precisar você não você colher isso aí, você poder ter a oportunidade de colher mais vezes. A tesoura, aí nós pegamos aqui, ó, e tem que ter todo um cuidado para você não desenraizar ela, você poder aproveitar toda com a tesoura. E aí tem brotação nova, mas olha só que beleza. E aí ela tem, você tem que ter o cuidado de você pegar, porque tem uma brotação nova. Essa, infelizmente, tu vai ter que cortar junto, porque não tem como você tirar as folhas maior e deixar as folhinhas menor. Olha só. E aí você vai colher só o que tu vai consumir, para que você deixe aqui e você possa, ó, isso aqui só eu e a minha esposa comemos, então a gente não vai tirar muito. Você tem que ter o cuidado com as folhinhas, ó. E agora o que eu vou fazer? Ó, tem as folhas que tá caidinha do lado. E você, depois eu vou mostrar para vocês como é que ela fica, as raizinhas dela. Colher todas as folhinhas. E aqui o que não é aproveitado, joga para as galinhas. E as galinhas comem. Tem bastante folhinha nova, porque ela vai perfilhando, sabe? Ela vai formando vários galinhos e folhas. É assim que a rúcula funciona. E os benefícios da rúcula para o estômago, por ser uma verdura, uma folhagem amarga, ela é muito boa para fazer funcionar o intestino. Boa mesmo. Olha só como é que tá. Eu vou tirar toda essa carreira de rúcula. Muita, muita, muita. Produziu muito mesmo. Coisa mais linda, olha só. E tem que ter o cuidado para não arrancar. Porque ela é, tu planta em cima da terra, a semente. E ela fica, ela parece que salta para fora. Coisa mais linda. Olha, uma colheita maravilhosa no vaso.
mostrar para vocês como é que ficou essa carreirinha que a gente colheu. Olha só, aproximar a câmera mais aqui, ó. E agora o que que a gente faz? A gente pega essa terra aqui, a gente vai jogar terra na raiz, mas você tem que tirar toda essa folhada, deixar só a raiz mesmo, sabe? Olha só, tirar tudo. Eu vou parar o vídeo, já volto com vocês que eu vou fazer essa limpeza aqui, preparar a terra para colocar aqui, para a gente reproduzir ela de novo. Olha só, uma vez que a gente colheu, a gente já jogou uma terra bem gorda, deixando as pontas da rúcula para ela vir com a brotação. E agora você vem com uma camada de água. E você fazendo assim, pode ter certeza que você vai colher de novo muita rúcula. Aí aquela parte lá, a gente vai deixar ela desenvolver mais um pouco. E aí fizemos, você vê, uma carreirinha, uma carreira aqui, ó. Só esse trechinho aqui a gente colheu. Deixa eu mostrar para vocês. Isso aqui, ó. A baciazinha cheia de rúcula. Que maravilha. Olha só. E você então fazendo assim, você vai poder colher de novo e não precisar gastar em semente, em fazer muda, em pagar em muda. Você vai conseguir, tendo esses cuidados, você vai fazer uma nova colheita. Quantas vezes você pode colher? Enquanto ela estiver dando o pezinho grande, ela conseguir dar folha grande, você faz a poda, rejuvenesce com terra, né? Coloca a terra para ela produzir, para ela reforçar a energia da terra que está nela. E aí você colhe de novo. Deus abençoe você e até o próximo vídeo.